pessoal, quem fala é o professor Isoldo. Essa aula é de geografia para as turmas dos sextos anos. Tema dessa aula para as turmas dos sextos anos: orientação e coordenada geográfica. Objetivo de conhecimento: compreender as formas de orientação e localização. Bom, pessoal, iremos mostrar aqui principalmente os primeiros e os pioneiros cartógrafos que criaram e desenvolveram esses mapas até os dias atuais. Um dos primeiros cartógrafos pioneiros surge no século XV, é Geraldo Mercator, ou Geraldo Mercator. Ele nasceu em 1512, em dezembro de 1594 foi o ano de falecimento dele. Sua biografia: matemático e geógrafo, cartógrafo da Bélgica. Outro grande geógrafo e cartógrafo, desenhista de mapas: Arthur Robson, de 1915, e faleceu em 2004, foi um geógrafo e cartógrafo americano que, em 1961, fez os mapas tradicionais da atualidade, mapa político, mapa detalhado, um mapa mostrando países, cidades, estados, são os mapas tradicionais que utilizamos hoje. E Arnold Peters, ele é descendente de alemão e faleceu em 2002, ele é de 1916 e faleceu em 2002. Peters também desenvolveu uma forma de mapas, um mapa mais achatado nos dois polos. Esse mapa hoje também é utilizado, nos dias atuais, também como mapa político e utiliza-se também nas coordenadas geográficas. Veja bem, pessoal, a orientação pelos astros. Os povos mais antigos se orientavam basicamente pelos astros, porque não existiam mapas. Eles, durante a noite, navegadores como povos antigos, assírios, babilônicos, persas, se orientavam pelas localizações dos astros. E um dos primeiros astros a ser utilizado como forma de localização há mais de 2000 anos atrás foi o Sol, que, para esses grandes navegadores e pessoas que deslocavam de um local para outro, pensava que o Sol também tinha um movimento, que ele nascia de manhã no leste e se ia se pôr à tarde, finalzinho da tarde, no oeste. Na verdade, o Sol não se movimenta. Ele tem um movimento aparente do Sol. MAS é um movimento aparente do Sol, onde o Sol não se movimenta. E sim, a Terra, ela tem a sua rotação de 24 horas. E, para os povos antigos, não era a Terra que se movimentava, e sim o Sol. Por isso que o Sol, para a população antiga, tinha um movimento aparente do Sol. Constelações. No hemisfério, também, nos dois hemisférios, hemisfério norte e sul, também tem as constelações que os povos antigos, os navegadores, principalmente a partir do século XV, os portugueses, os espanhóis, os ingleses, utilizavam durante a noite para também se localizar pelas constelações. Algumas constelações mais antigas e conhecidas: a constelação do Cruzeiro do Sul, que está no hemisfério sul, a partir do século XV, quando Pedro Álvares Cabral, Cristóvão Colombo vêm para as Américas, chegando ao hemisfério sul, eles não sabiam detalhadamente onde estavam naquele período durante a noite. Coincididamente, quando ele ultrapassa a linha do hemisfério norte, ele chega no hemisfério sul. E automaticamente, um ponto de referência para saber onde estava, se era norte ou sul, ele coincide com a constelação do Cruzeiro do Sul, que é em forma de cruz, e é utilizada até hoje por povos indígenas e alguns povos nativos da Amazônia brasileira, da Oceania, e é uma das constelações mais conhecidas no hemisfério sul, é o Cruzeiro do Sul. No hemisfério norte também, os povos do século XIV, XIII, XV, também se orientavam pelas algumas constelações. Um destaque para as constelações não tão conhecidas, porque nós somos do hemisfério sul, conhecemos mais a constelação do Cruzeiro do Sul. No hemisfério norte, eles se localizavam pela Ursa Maior e Ursa Menor, tá? E também existe a Estrela Polar como um ponto de localização também. Tanto a Estrela Polar pode estar localizada no hemisfério norte, chamado a região boreal, e no hemisfério sul, a Estrela Polar, na região sul, como a Estrela Austral. Instrumentos de localização. Instrumento de localização, os primeiros instrumentos para utilizar, para se localizar onde fica o leste, oeste, norte, sul, foi criado um dos primeiros instrumentos, um
dos pioneiros de instrumento foi criado pelos chineses no século X, a bússola. E a bússola, ela determina o norte, o sul, o leste e o oeste, utilizando um ponto cardeal e um ponto colateral, que até hoje é utilizado nos GPS, utilizado em livros, utilizado em mapas cartográficos e mapas políticos também são utilizados. A imagem da Rosa dos Ventos e a bússola. Também no século XV foi desenvolvido o astrolábio e o sextante. Essa primeira imagem aqui é a bússola. Ela é universal, né? E o astrolábio foi feito também para utilizar, para fazer um cálculo matemático de localização de um ponto a outro pelos mapas. Mas o astrolábio não é tão conhecido como a bússola. A bússola permaneceu até os dias atuais. Orientação e coordenadas cartográficas utilizando a Rosa dos Ventos. Tá? Então, a Rosa dos Ventos, está aqui um desenho da Rosa dos Ventos, e nós vamos ver os pontos de localização. Primeiro a gente determina os pontos cardeais da Rosa dos Ventos. Leste, oeste, norte e sul. Esses são os pontos cardeais. Entre um ponto cardeal e um ponto intermédio, entre um ponto cardeal e outro, se dá também os pontos colaterais, que entre o leste e o norte se origina um ponto colateral chamado nordeste. Entre o leste e o sul, entre um ponto cardeal leste e sul, também tem um ponto colateral chamado sudeste. Entre o ponto cardeal sul e oeste, tem um ponto colateral chamado sudoeste. Entre o oeste e o norte, tem um ponto colateral chamado noroeste. Então, as localizações utilizadas sem uso de bússola primórdia, que são utilizadas até hoje ainda, são os pontos cardeais, o ponto básico de localização. Leste, oeste, norte e sul, e os pontos colaterais. Nordeste, sudeste, sudoeste e noroeste. Esses pontos colaterais são utilizados nas bússolas. Os cardeais são usados, naturalmente, em ponto de localização, como referência o sol nascente, poente, oeste. Esses são os pontos cardeais e colaterais. As coordenadas geográficas. As coordenadas geográficas, elas são divididas em dois pontos. As linhas paralelas são linhas horizontais, imaginárias. Ocorreu uma conferência no século XVIII, na Inglaterra, onde foi determinada essas novas linhas imaginárias que tornaram padrão até os dias de hoje. São as linhas paralelas. O planeta foi dividido, o hemisfério. O hemisfério foi dividido em duas partes. A linha principal, paralela principal, é a linha do Equador, está a 0 graus de latitude. Da linha do Equador ao hemisfério norte são 90 linhas paralelas, um total de 90 graus de latitude norte. Lembrando que no hemisfério norte tem uma linha imaginária, destacada aqui a cor verde, que dá origem ao Trópico de Câncer. Por que o Trópico de Câncer é o hemisfério norte? Porque lá, durante o período noturno, se localiza a constelação do Trópico de Câncer. Então, essa linha paralela também dá origem aos climas tropicais. O Trópico de Câncer está localizado no hemisfério norte, é uma linha paralela, está a 23 graus e 27 minutos de latitude norte. Também, outro ciclo, outra linha imaginária paralela, dá o início ao Polo Norte. Está a 66 graus de latitude norte. E o ponto principal, o final, 90 graus de latitude, de 0 graus da linha do Equador ao Polo Norte, o final do Polo Norte são 90 graus de latitude norte. Da mesma forma, da linha do Equador para o Polo Sul, são 90 linhas paralelas, 90 graus de latitude norte, e passa também pelo Brasil uma linha imaginária, o Trópico de Capricórnio, que está a 23 graus e 27 minutos, de latitude sul. Então, pessoal, as latitudes, as linhas paralelas formam essas latitudes. São 90 graus de latitude norte e 90 graus de latitude sul. Vejamos o próximo. Dando sequência sobre coordenada geográfica, vemos agora as linhas verticais. Enquanto as linhas horizontais são paralelos que formam as latitudes, agora vamos às linhas verticais, onde formam as longitudes. As linhas verticais são os meridianos.
Então, também, a partir da cidade de Londres, em Greenwich, na conferência do século XVIII que ocorreu uma padronização universal para que as coordenadas geográficas ficassem, a partir desse século, padrão para todo o globo, para todo o planeta. Então, a partir daí, a partir de Londres, foi dividido os meridianos. De Londres até o leste, onde o Sol nasce, são 180 meridianos que formam 180 graus de longitude leste. De Londres para trás, são 180 meridianos, linhas verticais, que formam 180 graus de longitude oeste. Então, o planeta foi dividido em 360 meridianos, que formam 360 graus de longitude, sendo leste 180 graus de longitude leste e 180 graus de longitude oeste. Bom, pessoal, continue seus estudos e até a próxima.